Vem, Max, pro barranco. Vai, Max, puxa, Max. Tá grande? Tá grande? Não deixa levantar no fundo, filho. Aí vai correndo a água, puxando ela agora. Mas já escapou. Será que ele escapou por baixo? Escapou por baixo. Ai. Você percebeu ele aí, ele vazou. Escapou mesmo? Vai puxando, vai puxando. Uou! Escapou agora. Aí, ó, tá aí. Bora fechar? Pode puxar. Você tem que puxar a rede pra fora, mano. Aí, aí. Deixa fora. A parte de baixo, puxa lá de cima. Mano. Segura a parte de baixo lá, Kel. Vai lá e segura na pontinha de baixo lá. Olha lá ele lá. Faz assim, ó. Ó, faz assim, ó. Pera, assim, ó. Vai lá, janela. O que, que é isso aí? Hã? Um peixezinho.